E o Guilherme Alante, Cris, não é mais o garoto que pega carona nessa cauda do cometa. Aos 60 anos, ele continua fiel ao melhor som pop nacional. Guilherme Arante está hoje na coluna do Nelson Motta. A Deus também foi feito pra se dizer bye-bye, so long, farewell. Um dos maiores estilistas do pop brasileiro, autor de incontáveis sucessos e um dos melhores músicos da sua geração, Guilherme Arante está comemorando 60 anos com o lançamento de um disco de inéditas, onde ele mostra a beleza das suas melodias e o peso dos teclados que marcaram o melhor pop dos anos 80. Amanhã está toda esperança, por menor que pareça, existe é pra vicejar. Garoto prodígio, Guilherme começou a tocar cavaquinho com 4 anos e piano com 6. Com 15 tocava em bailes, com 21 liderava o grupo de rock progressivo Moto Perpétuo. Com 23 era um sucesso nacional na abertura da novela Anjo Mal. Nos mais polêmicos finais de festival, Guilherme Arante foi o segundo colocado, mas Planeta Água foi cantada em coro por todo o Maracanãzinho e se tornou um hino ecológico. Isso em 1981. Hoje é um clássico popular, além dos estilos. Águas que no mesmo Maracanãzinho, uma parceria de Guilherme com Júlio Barroso arrebentava no festival e virava um dos maiores sucessos do rock brasileiro, com a Gangue 90 e as Absurdetes. Com Lindo Balão Azul, feito para o especial Pirlim Pimpim, em 82, Guilherme conquistou um lugar entre os grandes clássicos infantis da MPB. No meio dos anos 80, quando emplacava um sucesso pop atrás do outro, Guilherme surpreendeu com uma bossa nova, mas do seu jeito, movida a teclados e batidas eletrônicas. Desde 2002, Guilherme vive em Salvador, onde tem um estúdio de gravação e uma pousada, recebe amigos e grava seus discos. Enquanto isso, estrelas das novas gerações revelam suas músicas para novos públicos. Que bom seria se eu pudesse te abraçar. Poucos compositores da sua geração têm a quantidade e qualidade dos hits de Guilherme. Muito poucos têm um estilo tão marcante e original. Em 35 anos de carreira, entre as ilusões do sucesso e a arte de fazer música, Guilherme viveu e aprendeu a jogar. As músicas de Guilherme Arante que você ouviu na coluna do Nelson Motta estão na rádio online do Jornal da Globo, na nossa página na internet.